Se não existe receita pronta para ganhar a eleição, pelo menos existem dois ingredientes obrigatórios: posicionamento e narrativas. Você precisa ocupar um espaço no debate político e você precisa levar isso para os seus eleitores de forma atraente e de forma envolvente. Se você não definir qual candidato você é e não conseguir levar o candidato que você é para os seus eleitores e fazer eles entenderem, você não tem nada. E se você ficar em cima do muro, já era. Com certeza você será esquecido e vão roubar o seu lugar. É isso mesmo. Então, entenda o seguinte. Quando eu falo que você tem duas coisas que são indispensáveis, posicionamento e narrativa, você precisa ter isso muito bem desenhado. Na última aula a gente falou sobre você se encontrar, sobre você definir e planilhar, colocar ali quem é você, o que você já fez de bom, o que tem de ruim, etc. Agora a gente vai pensar um pouquinho fora de você. Como um pouquinho fora de você? É o cenário que você vai ocupar. Então é o seguinte, você imagina aí a sua cidade, então você é candidato. Que lugar do debate político você, com a sua trajetória, com os seus projetos, com a sua ideologia, com aquilo que você já fez, com aquilo que você quer fazer, você vai ocupar? Entenda, você é candidato de oposição ou você é candidato de situação? Você é um candidato de direita, um candidato de esquerda? Conservador, liberal ou progressista? Você é um candidato de bairro, regional, ou você é um candidato para toda a cidade, ou é um candidato de classe, de classe profissional ou de algum segmento social, de igreja e etc., ou da população, dos cristãos, ou de alguma outra categoria profissional e etc. Qual é o tom que você vai usar? Você é um candidato fiscalizador, contestador? Você é um candidato realizador? Então isso mais para candidatos que são da situação, da sucessão e etc. Você, que obras você já fez, que conquistas você já trouxe, o que você quer trazer? Ou se você é fiscalizador, você vai cobrar, você vai mostrar os problemas, você vai protocolar ofícios, vai protocolar reclamações, vai lá levar o megafone na frente do gabinete do prefeito. Que tipo de postura, como atuação política, você vai ter? Qual é o tom de voz? Mas não é a voz igual essa minha aqui, que até tá meio rouca hoje, não. Qual é o tom da sua comunicação? Você vai ter uma comunicação mais agressiva? Você vai ter uma comunicação mais calma, mais sossegada? Qual é a linguagem que você vai utilizar? Se você vai utilizar uma linguagem mais jovem, mais coloquial, ou até se você vai puxar um pouquinho mais para algo mais formal? Por quê? E tudo isso vai definir e vai ser definido pelo seu público. Então, assim, não adianta, eu vou ser um candidato agressivo, e não só pelo seu público, mas até pelo espaço mesmo que a política vai te oferecer. Então, assim, eu vou ser um candidato agressivo, fiscalizador, de oposição, eu vou tacar o pau mesmo, vou fazer vídeo mostrando o buraco, vou entrar dentro do buraco, e o partido que você está afiliado apoia o prefeito. Tem lá um secretário e você vai sair candidato por esse partido. Não faz o menor sentido. E, então eu sou um candidato jovem dos jovens. Eu vejo muito isso. Eu sou um candidato jovem dos jovens, da renovação. E aí eu vou propor algo novo e etc. E aí eu vou usar uma roupa diferente, nova, uma camiseta tal e etc. E eu vou falar gírias e eu vou me comunicar de forma alegrinha. É um cara de 50 anos que não vai colar porque as pessoas não vão entender aquilo e aquilo
vai parecer ridículo um personagem mal montado da Zorra Total, por exemplo. Então, pense nisso. Vamos pensar aonde você vai se colocar. E depois que você pensar nisso, que espaço você quer ocupar nesse debate político, que forma e onde você vai se colocar, que cadeira você quer sentar, o lugar de quem você quer tomar, você vai pensar o seguinte: como eu vou levar isso para as pessoas? Qual a narrativa que eu vou formar, ou quais as narrativas eu vou construir para levar essa construção aqui, esse posicionamento, isso que eu montei, que eu escolhi, porque eu já sei quem eu sou, aí eu defini ali o espaço que eu vou ocupar, o que eu vou fazer, como é que eu vou levar isso para as pessoas? E aí não é só uma questão de definir o canal, se vai ser pela rede social, pela rua ou pelos dois, que é o ideal, se é no Facebook de tal maneira, se é no Instagram de outra maneira, ou se é no YouTube de determinada forma. É o que eu vou fazer, qual história eu vou contar, porque toda narrativa precisa de inimigos, de perseguição, de algo a ser combatido, de algo que precisa ser protegido, de algo que precisa ser defendido. Então você precisa pensar muito bem, porque você é candidato para combater quem? O que está em jogo? Qual é o inimigo? Qual é o vilão dessa história que precisa ser combatido? O que precisa ser defendido? O que as pessoas, se não escolherem você, vão perder? E por que você é o herói dessa história? Porque você pode salvar? Porque você demonstra que você é o cara que pode defender essas pessoas, que pode preservar aquilo que precisa ser defendido e combater aquilo que precisa ser combatido? Como é que você vai mostrar isso para as pessoas? É muito mais que escolher se é um vídeo, ou se é um card, se é um carrossel, ou se é uma foto. Mas é uma construção ponto a ponto de como você vai mostrar que você é o cara dessa história. Então, ou dessas histórias. Porque você pode ter várias micronarrativas que formem uma grande narrativa. Então é isso. Pensa nisso. Na próxima aula a gente vai continuar aprofundando isso. Agradeço mais uma vez de você continuar nessa jornada comigo. Repito, se você ainda não está inscrito, inscreva-se no canal, ative o sininho, vai lá no canal do Telegram, tá aqui. Tá por aqui o link do canal do Telegram. Participe lá, porque lá, além dos conteúdos em vídeo, além das videoaulas aqui, você tem acesso a muito mais. Tem conteúdos no Instagram, tem artigos no meu site, você consegue ser avisado na hora que o conteúdo sai e para você não perder nada. Muito obrigado e tchau!